Sejam bem-vindos ao canal, aqui é Andy Ferreira e esse vídeo é o demo e review do kit de captadores YJM Fury da Seymour Duncan, kit assinatura do Yngwie Malmsteen, o sueco neoclássico que todos nós conhecemos e amamos. E diferente do que você pode esperar de um vídeo review de um gear assinatura, nesse vídeo eu não vou tocar absolutamente nada do Malmsteen. Muito pelo contrário, eu vou mostrar pra você que esse kit é mais versátil do que você pode imaginar e ele pode te dar sons que não tem nada a ver com o do sueco, contanto que você use em situações diferentes. Mas antes da gente começar, você tá ligado, né? Deixa o seu like e se inscreve no canal ativando o sininho para ser notificado quando tiver vídeo novo. Afinal de contas, se você descobriu só agora que eu sou endorser da Seymour Duncan, é porque você não ativava o canal. E isso é um mole que você não quer dar. Então vai, clica aqui embaixo e se inscreve. Todo equipamento que tem a assinatura de um artista carrega consigo um estigma, que é o de que ele só serve para tocar o estilo musical daquele artista. E é óbvio que o kit do Malmsteen não é diferente. Todo mundo acha que é um kit de extrato de altíssima saída usado para tocar heavy metal. E não. Na verdade, ele é um kit de saída baixa para moderada. Ele é um pouquinho de nada mais quente do que um single coil tradicional. Ele é 100% silencioso, como vocês vão ver nos exemplos de áudio a seguir. E ele é incrivelmente versátil, justamente por não ter uma saída elevada demais. Ele só tem aquele leve tapinha que, na minha opinião, toda Stratocaster precisa. E ele traz consigo sons que são muito tradicionais, na verdade. As posições 2 e 4 têm um instalado simplesmente lindo e nas posições dos captadores sozinhos me remete muito a uma sonoridade Texas. Uma sonoridade com os médios mais acentuados e com os agudos um pouquinho mais velados, o que é o que todo mundo faz quando liga um Tube Screamer numa Strato, por exemplo, né? Empurra mais médio, aperta o grave e corta um pouquinho dos agudos para a guitarra poder furar mais. Que louco seria se tivesse um captador que já vem com essas características de equalização embutidas, né? Pois é, esse pickup existe e é o kit YJM Fury. Eu acredito fortemente que o bom produto é aquele cujo som fala por ele. Então eu vou calar a minha boca e deixar o kit YJM Fury falar por mim. Mas antes, deixa eu te explicar qual é a cadeia de sinal do vídeo. O cabo sai da guitarra, está indo pro meu pedalboard e toda vez que tiver algum pedal ligado, eu vou colocar na tela para você saber. Do pedalboard, ele vai pro Iridium, da Strymon, que tá fazendo a simulação de amplificador. Eu uso os três amplificadores dele, os mais importantes do mercado, Fender, Vox e Marshall. Do Iridium, tá indo pro Volante, que tá fazendo os meus sons de delay e reverb, e do Volante, tá indo pra interface onde eu estou gravando. Então, o som que vocês estão ouvindo é um som incrivelmente puro do captador. Nada além de um pedal ligado na frente da simulação de amp e um pouquinho de delay e reverb pro som não ficar duro. Vamos aos samples de áudio. Eu espero que gostem. Thank you.
Do kit YJM Fury da Seymour Duncan e eu espero que tenham gostado. As minhas considerações finais são: meu Deus do céu, como esse kit brilhou na minha guitarra. Eu tô realmente impressionado com os resultados sonoros que eu tirei. É o tipo de voicing que eu gosto, um kit de extrato um pouquinho mais quente, com algumas frequências um pouco mais acentuadas, mas esse kit não é novidade nenhuma pra mim. Aqui no canal já teve vídeo com uma Fender Invey Malmsteen Strat, que me foi emprestada pelo meu amigo Hugo Gonzalez, vou deixar linkado aqui em cima o vídeo pra vocês verem, e na época eu já fiquei impressionado com o kit, porque ele tem tudo que eu gosto no single coil, além de ser extremamente silencioso. Então, quando eu fechei a parceria com a Seymour Duncan, quando a gente assinou o contrato de endorsement, na hora de escolher o kit para essa guitarra, escolher o YJM Fury foi uma escolha muito natural. Então, apesar de eu já saber mais ou menos o que esperar, e eu não contava que ele fosse brilhar tanto com a minha guitarra, com a escolha de madeiras e o jeito que eu toco. Então, eu tô bem feliz. Recomendo demais esse kit pra qualquer pessoa que curta o som do extrato, mas queira um som um pouquinho mais forte e não queira lidar com o ruído sem perder a característica típica da Stratocaster, que é esse som estalado, bonito, especialmente nas posições fora de fase, mas na hora que liga o drive gosta de um captador com operação silenciosa. Ele é muito mais versátil do que as iniciais do Malmsteen sugerem e não deixa isso te impedir de testar essa guitarra em outras regulagens que não a de alto ganho. Você vai se surpreender muito. Se você curtiu, mais uma vez, não esquece de curtir e se inscrever no canal. Você tá ligado pra não ficar fora das novidades. E muito importante é me dizer nos comentários o que você achou dos sons. A sua opinião é muito bem-vinda e eu quero saber o que você achou desse upgrade que a minha Strato sofreu. Se você sentiu alguma grande diferença pro kit anterior e o que você percebeu que melhorou na minha guitarra. Ao mesmo tempo, me segue nas redes sociais, em particular no Instagram, onde eu compartilho muito do meu dia a dia aqui em Los Angeles, nos stories, e também tem dica de guitarra todo dia no meu IGTV. Então, não perde tempo e me segue lá. O link para todas as plataformas está na minha bio. É só clicar no meu Linktree e lá você acha tudo o que você precisa. Eu quero tirar um segundinho para agradecer ao Kevin Harvey e a toda a equipe da Seymour Duncan pelo incrível apoio. Thank you so much, guys. I really appreciate it. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Um forte abraço e até a próxima.